Nice, nice. Aparentemente, esse foi o último. Descansa aí!
Aparentemente, esse foi o último. Acho que deles, por enquanto, era só isso. O grandão caiu! Deixa eu te ajudar. Pegaram a garota! Não é pra dormir no trabalho. Quer ver todas as minhas armas? Tá bom. Bom trabalho.
Não pisca. A gente consegue. Tô com problemas aqui. Os inimigos foram derrotados.